Olá pessoal, nesta aula nós vamos falar agora sobre o MindMaster, que é um sistema de criação de mapas mentais online. Então vamos direto ao ponto. Com o MindMaster você pode se cadastrar, ele tem aqui as opções pagas, mas eu acho mais interessante para a aula vocês começarem aqui pelo básico, que você tem direito até 3 mapas mentais gratuitos. Basta você digitar o seu nome, o e-mail e você escolher aqui uma senha. E assim você cria a conta rapidamente aqui no MindMaster. E assim que criar a conta, a gente já volta para criar o primeiro mapa mental. Pronto. Então agora eu tenho que abrir o e-mail de ativação e eu já volto. Aqui está o e-mail de ativação. Basta eu clicar no link para ativar a conta e eu já vou poder começar a criar o meu primeiro mapa mental. Enquanto ele carrega, eu vou contextualizar qual vai ser o tema. O tema vai ser o seguinte: autoconhecimento. Eu tenho este blog autoconhecimento.net.br e é um tema que é muito comum, muitas pessoas e tem sido um tema crescente na atualidade. Então, o tema central será autoconhecimento. Então, aqui eu tenho a tela inicial. Eu vou clicar em criar meu primeiro mapa mental. Ele vai abrir a interface. E para quem não sabe o que é mapa mental, você também vai aprender essa forma visual de fazer anotações. Então, notem que ele já sugere Tab para um novo tópico, Enter para um novo nó. Então, aqui o tema central vai ser autoconhecimento. Ok. E se eu clicar aqui em Tab, ele abre um novo nó. Então, eu coloco aqui sites. Simplesmente, eu coloco links. Então, eu posso pegar aqui esse site, copio o link, e eu clico Tab novamente e eu colo o link. Se eu quiser um outro site, aqui eu vou falar da Eclos, que é uma empresa que eu gosto muito, porque eles ministram o curso Leader Training. Quem me conhece sabe que eu gosto muito desse curso. Então agora eu vou digitar Enter, Ctrl V e eu vou montando o mapa mental. Então agora eu vou dar outro Enter, eu vou colocar aqui cursos. Então que cursos eu tenho que tem na área de autoconhecimento? Tem vários. Então eu clico Tab e eu posso colocar PNL. Programação neurolinguística. Enter novamente, Leader Training. Ops. Se eu clicar F2, eu edito. Enter novamente, eu posso colocar coaching. Não é exatamente. Tá, tudo bem, vamos lá. É aula. Eneagrama. Então eu posso ir colocando aqui as palavras. Agora vamos supor que eu quero pegar a palavra eneagrama e eu gostaria de ilustrar com alguma imagem. Eu posso vir aqui do lado direito, tem a abinha imagens e eu tenho também algumas carinhas aqui. Eu poderia navegar na biblioteca de ícones, escolher algum ícone aqui, a carinha sorrindo, por exemplo. E aí entraria um ícone. Então, aqui você pode usar os ícones. Ou eu poderia. Deixa eu colocar aqui mais algum ícone só para vocês verem. Sei lá, a lâmpada. Agora, cursos. Então, vamos supor que eu quero ilustrar com uma imagem. Eu posso clicar aqui na aba Imagens. Eu clico em selecionar imagem. Eu gosto muito de usar esta daqui, usar imagem da internet. Quando eu uso imagem da internet, ele procura no Google Images, ou ele pode digitar diretamente o endereço. Mas eu acho bacana porque ele procura alguma imagem, eu seleciono a imagem e eu uso a imagem selecionada. E com isso, o meu mapa mental vai ficando mais rico. Então vamos dar um exemplo. Vamos supor que eu quero destacar algum elemento. Deixa eu colocar mais um item aqui: cursos profissionais. Eu
posso destacar algumas pessoas aqui que trabalham com este item. Então, eu tenho aqui uma amiga minha que chama Angela Passadori. Tem uma outra amiga minha que chama Rebeca Toyama. Tem aqui o Antônio Bella Mogli, que trabalha com terapia de casais. Então, se eu quiser colocar aqui um destaque para esse grupo, eu também posso vir aqui do lado direito. Você tem aqui a opção borda. Você pode escolher uma dessas formas de destacar. Então, é uma forma de você também destacar mais a imagem. E se eu quisesse destacar o texto, por exemplo, profissionais, você seleciona profissionais. Eu tenho aqui estilo. Eu poderia escolher um estilo para aquela caixinha diferente. Correto? Se eu quisesse colocar aqui em sites, eu quisesse colocar uma cor diferente, eu poderia escolher a cor aqui. Notem que é a cor da fonte. Eu posso trocar a cor da fonte, vou deixar ela negrito, vou aumentar o tamanho da fonte também. Então eu destaco um pouco mais. O que mais eu posso mostrar agora para vocês? Eu posso anexar algum arquivo aqui. Então, se eu quisesse colocar programação neurolinguística, se eu quisesse anexar um arquivo, eu posso clicar aqui em arquivos, eu clico no sinal de mais, eu posso procurar um arquivo local, eu posso fazer o upload. Só que o que é importante? Eu estou usando uma conta free, uma conta que não é paga. Então, notem que ele está indicando que para eu fazer o upload de arquivos, eu tenho que fazer o upgrade do plano. Eu posso colocar um link também aqui, PNL. Vou pegar aqui o Leader Training. Eu posso colocar um link e digitar o nome do site. Então, eu posso colocar o link direto do site. E aparece um ícone da setinha indicando um link externo. Então eu posso também agora trocar o tema da apresentação. Recomendo vocês fazerem isso mais no início da apresentação. Eu posso escolher esse tema e eu peço para ele substituir. Eu já tinha feito algumas alterações. Notem que ele cancelou aquelas alterações que eu fiz. Por isso que eu recomendo que antes de começar, vocês definam antes o estilo que vocês preferem, correto? E eu posso compartilhar esse mapa. Este é um dos recursos mais bacanas do MindMaster. Eu posso clicar em compartilhar, eu posso convidar pessoas, nesse caso eu digitaria um endereço de e-mail e digo o que a pessoa pode fazer, se ela pode editar ou se ela pode visualizar. Geralmente a gente convida para edição. Agora vamos supor que você vai compartilhar com muitas pessoas de uma forma rápida e elas não vão ter tempo de se cadastrar. Então você pode escolher a opção link para compartilhar. Aqui ele não está liberando esse link aqui. Deixa eu só voltar aqui. Ah, olha só que interessante. Ele também não permite, como eu estou criando essa aula a partir de uma conta gratuita, ele não permite que eu faça o compartilhamento de links. Eu vou mostrar em um próximo bloco, eu mostro como faz isso fazendo o login com minha conta. Então vamos voltar aqui. Então deixa eu fechar agora, daqui a pouco eu mostro para vocês. E o que mais eu posso mostrar? Uma coisa muito legal é que eu posso criar um tipo de uma apresentação usando o MindMaster. Basta eu clicar neste ícone de apresentações, eu clico no sinal de mais, e notem que aqui no autoconhecimento apareceu um sinal. Agora eu quero colocar mais um. Eu clico em mais, e agora eu arrasto esse item aqui para o sites. Eu clico mais uma vez no mais, arrasto e eu coloco aqui em cursos. Eu clico em mais e notem que eu vou arrastando aqui para a programação neurolinguística. Eu posso ampliar aqui, pegar os quatro. E notem que vai ficar uma apresentação. Daqui a pouco eu já mostro para vocês.
Então, notem que se eu der um play agora, iniciar a apresentação de slides. Deixa eu voltar tudo, ó. Clica a setinha para frente e ele vai. Autoconhecimento, sites, cursos, os cursos que eu indiquei e os profissionais. Então, notem que fica uma apresentação, eu costumo brincar que fica um tipo Prezi, fica parecendo uma apresentação de Prezi. E por último, para a gente finalizar essa etapa aqui da apresentação, por último não, por penúltimo, como é que eu faço o download desse mapa? Primeiro eu vou fechar aqui o modo de apresentação, eu clico nessa setinha, ele vai dar vários formatos para exportar. Notem que ele tem um ícone atualizar, ele está indicando que eu preciso atualizar, fazer um upgrade do plano para poder baixar nesses formatos de Word, PowerPoint. Então ele libera apenas arquivo de imagem PNG, JPEG ou GIF ou o formato PDF, que já ajuda bastante. Então eu posso exportar este mapa mental e aí você pode enviar ele por anexo da forma que julgar melhor. Então deixa eu salvar aqui este mapa mental. Cursos, ferramentas visuais. Ops, cadê o Mind Master? Então eu posso salvar o mapa mental de autoconhecimento. E agora eu abro aqui o arquivo PDF. Então notem que ele salvou em formato PDF. Qual a vantagem do arquivo PDF, pessoal? É muito importante vocês lembrarem isso. O PDF é um arquivo que me permite fazer um zoom e ele não perde a resolução. Então notem que eu estou fazendo uma aproximação aqui e eu não estou perdendo a resolução das fontes. Logicamente a resolução da imagem às vezes eu perco. Então PDF ele permite esse tipo de trabalho, esse tipo de aproximação. Correto? Então é assim que eu faço a exportação de arquivo. E agora, para finalizar essa aula, olha que bacana. Se eu clicar nesse item ativar, desativar histórico, eu consigo, clicando aqui nessa seta para ir até o começo da página, eu consigo dar um play, eu consigo ver a timeline aqui de como foi construído esse mapa mental. Isso para reuniões, para estudo, para uma palestra. É super interessante porque a gente pode fazer uma revisão de todo o conteúdo de um assunto que a gente está estudando. Muito bacana, eu acho muito legal isso. Eu posso reverter até um determinado ponto do mapa mental. Vou dar um exemplo aqui. Vamos supor que eu quero reverter para esse ponto. Se eu clicar em reverter, ele volta a essa versão do mapa mental. Então, é uma forma muito segura de você conseguir recuperar um estado depois de algumas modificações, caso você não tenha gostado. E agora, se eu clicar aqui nessa seta, eu volto para os meus mapas mentais e eu tenho aqui um primeiro mapa mental criado sobre autoconhecimento. Um abraço, pessoal, e até a próxima aula. O Wikisocial é uma rede de educação digital e criação de sites para as ONGs através de uma rede de voluntários. A Academia Confide é uma rede de ensino e aprendizagem cujo objetivo é conectar jovens e profissionais com empresários e empreendedores. Aprenda a criar apresentações incríveis com o Prezi. O curso apresentaçõesmagicas.com.br é composto de mais de 30 videoaulas gravadas e que você pode assistir a qualquer momento.